Bom dia! Eu tô começando a fazer live à tarde, tô falando bom dia. É porque eu tô acostumado a fazer live à tarde, de manhã, e já meti um bom dia. Eu já tava acostumado, já sai automático. Boa tarde, galera. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Tá saindo o som certinho? Deixa eu ver aqui se tá saindo o som direitinho, galera. Acho que sim, tá saindo o som direitinho. Beleza. Tamo junto aí. Galera, comecei mais tarde agora que eu tô tentando fazer esse plano pra semana de sempre estar fazendo as lives à tarde. Eu fico ali nas minis durante o dia, no bot, fico trabalhando aqui e depois à tarde eu venho pra só fechar o evento e fazer o que tiver que fazer. E é isso aí. Primeira coisa, galera, que eu tenho que falar aqui. Primeiro eu vou dar um salve pra vocês aqui, essa galera que sempre me acompanha aqui, tá todo mundo junto aqui me ajudando sempre. Tamo junto, sou muito agradecido e honrado por vocês, cara. Então, vamos que vamos. Paulo Roberto, boa noite. Paulo já meteu um boa noite ali. Paulo Costa, horário bom, gostei. Eric, salve, salve. Roberto Lima, fala Heber, beleza. Esse evento já fechei hoje. Que bom, mano, que bom que você já fechou. Eu tô quase fechando ele, mano. Só com as mini, eu já beirei ali já o fechamento. Só eu finalizar agora com o GT, que vai ser aquele sofrimento, já deu o que falar hoje, GT. O GT tá cheio de polêmicas aí hoje, a gente pode até trocar uma ideia sobre essas polêmicas de hoje do GT, vai ser bem legal a live aí, e vamos que vamos. Falcon Heber, mudou o horário, já fechei o evento, a horas. Valeu, Falcon, parabéns, cara, pra você também, que já fechou o evento. Eu tô, fiquei agarrado, por quê? Se eu fecho o evento, que graça que tem eu trazer a live para vocês. Então, por conta de vocês, eu não fechei ainda. Boa tarde, Lox, salve, salve. Hulk Fera, oi, Heber, boa tarde. Valci Clay, boa tarde, galera chegando aí aos poucos. Fala, Wesley, está com qual colocação no evento? Deve estar bem, o Wesley deve estar bem, o Wesley é monstro. Fabiano Oliveira, tá perdido na... Perdidaço, mano, perdidaço na hora. Eu estava em terceiro, já jogaram para sexto. Poxa, cara, que pena, mas é assim mesmo. Hulk Fera, manda salve. Salve aí pro Hulk Fera aí, ó. A mistura, a fusão entre o Hulk e o Fera. Eu sempre falo isso. Luan Silva, boa tarde, tamo junto, meu amigo. Jefferson, que é o Jefferson, deve ser o Jefferson Calisto aí, né? Boa tarde, jovem. Valci Clay, tem código hoje? Tem sim. Salve Fabiano. Salve Fabiano aí do World Suplementos, grande fera aí. Vamos lá, galera. Primeira coisa que eu tenho que falar para vocês é isso aí, né? Sobre o código, mano. Vou fazer o videozinho do código aqui rapidinho. Primeiro eu tenho que trocar de conta. Calma aí, deixa eu trocar só de conta aqui, porque eu não vou lançar esse código na minha conta principal, porque a gente pode guardar esse código até sexta-feira para pegar ali um peixe novo, né? Então eu não vou fazer isso, não vou dar essa vacilação aí de pegar. Grandes é o Stanco, não é? Stanco, mais velho, você é gordo, hein? Cara, eu tô com a cara assim porque eu troquei de lente, lens crop lens. Tô com uma lente mais fechada, né, cara? Então fica esse carão aqui, ó. Parece que eu sou gordo igual não sei o quê. Apesar que eu sou um pouquinho, tô um pouquinho gordinho, né? Mas vamos aqui, vou botar em qual conta? Vamos botar na conta nova. Vamos botar o código na conta nova. Por favor, já digitem o código aqui para mim, que a gente já vai começar essa live colocando o código, beleza? World. Heber, tirei 11.350 do Tubarão Lixa, que foi 3 estrelas ainda, fiquei no quarto colocado na mini. Foi o que eu falei hoje lá no grupo.
O Fischer Clash abriu a porta, tá? Pro 13 estrela do Tubarão Lixa. Tá todo mundo tirando. Isso vai ser difícil, porque se tá todo mundo tirando o 13, o melhor 13 vai ser o que vai dar a ponta ali. Live agora tá parecendo um repolho de... Cara, esse cara... Tá mesmo, mano. Caraca, eu preciso trazer minha lente de volta, minha lente mais aberta, que aí eu fico fininho. Assim eu tô parecendo um cabeçudo, parece um cabeça de repolho. Boa, Emerson, boa, boa. Então, galera, foi isso que eu falei hoje. Mas vamos pro mais importante. Coloca o código aí pra mim, fazendo um favor, se vocês puderem. Digitar o código aí, que eu já vou pegar ele, já vou fazer o vídeo do código já. Já até preparei a capa pro vídeo do código. E a gente já começa focando ali. Eu vou falar o que eu vou fazer nesse evento, que falta um detalhe para mim começar o GT. Eu não vou entrar de cara no GT, porque falta um pequeno detalhe que a gente vai tentar fazer. Então coloca o código aí para mim, por favor, quem já pegou azar alguma coisa. Deixa eu procurar aqui. Ver se eu acho. Deixa eu ver se eu acho o código aqui. Que isso, papai? É SZNIO. SZNI3O. É assim. SZNIOOO. 3O. Ctrl-C. Tamo junto, vamos lá, 13 pessoas, 13 likes, galera, não esqueça dos likes aí. E a primeira coisa que eu vou fazer aqui é começar fazendo o vídeo do código, beleza? Então, salve, salve, galera do canal Pesque Game. Deixa eu fazer uma craquete aqui, pra mim saber aonde que tá, ó. Ó, craquete, pronto. Salve, salve, galera do canal Pesque Game, Ever aqui para mais um vídeo no canal. Galerinha, videozinho de código aí e sem muita enrolação, vamos lá para esse vídeo. Lembrando que esse código você pode ver se ele vai dar certo na sexta-feira. Eu vou guardar o meu para sexta-feira no peixe novo, que vai ter aí na sexta-feira. Então, se você quiser guardar o seu, arriscar, eu vou estar arriscando o meu aqui para abrir na sexta-feira. Outra coisa, lembrando que esses códigos que eu coloco aqui no canal são de 48 horas apenas. Depois de 48 horas eles não valem mais. Então nem adianta ficar aqui nos comentários me metendo na paulada aí sobre esses códigos. 48 horas todos os códigos. Depois disso, acabou, beleza? Vamos lá então para a próxima tela. Estamos aqui na tela do game rapidamente aqui. Vamos fazer esse... Na nossa janelinha de código. Tem tanto tempo que não tem um código que eu já até esqueci como faz vídeo de código. Mas estamos lá. Na telinha do código aqui, eu vou dar um Ctrl-V. Vou dar um Ctrl-V. Mas é o seguinte o código. SZNIOOO. 3O. Beleza? Vamos abrir esse código aqui. É uma caixa de ouro da fortuna. De ouro da sorte, desculpa. Estou até embolado aqui. De ouro da sorte, e você pode obter iscas do peixe novo nessa caixa. Então fiquem ligados aí. Se você quiser arriscar, na sexta-feira você pode estar usando esse código, tá? Depois do evento ali, no comecinho do evento, você lança ele, você pode estar adquirindo iscas do peixe novo que vai rolar, beleza? Se tiver evento de peixe novo, a gente ainda não sabe, mas tem tudo para ter peixe novo. Saiu um post lá no Facebook, eles falaram que vai ter o peixe novo, então vale muito a pena guardar. Não esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo, ativar o sininho, e tá aí o código, ó, um pack da fortuna de ouro. Beleza, galera? Valeu! Aquele craquete! Fechou! Fui! Beleza, galera, já vou fazer aqui rapidamente o... Cadê? Já vou ler os comentários de vocês, tá? Só um minutinho. Deixa eu ver onde que eu peguei a craquete aqui. Aqui eu acho...
Pô, tinha achado, hein? Deixa eu dar um zoom aqui que é melhor. Pronto. No, ó. Novo código insano. Vou botar insano que dá aquele insano no Finishing Clash 2021. Novo código insano do Fischer Clash 2021. Vamos botar aqui cortes. Cortes da live, né? Fecha e já manda fazer o nosso vídeo. Eu já tenho a capa dele. Beleza, olha lá. Vamos ver aqui, a galera falou pra caramba que minha cabeça de repolho. Galera, ó, vai me apelidar de cabeça de repolho, não, hein? Vou ficar bolado com vocês, hein? Esse negócio de cabeça de repolho. O Emerson também, né? O Emerson não perde uma, velho. Caracas, cara, já arrumou o nome. Craquete de repolho. Os caras são. Salve, salve, Lei de Embalagens aí, Ale Ferreira. Tamo junto, meu amigo Falcon. Kit dourado da sorte. Salve, salve. Esse é o código. S-S-Z-N-I-O-O. Live. Live esse horário, nobre. É, cheguei mais tarde aí. Beleza, live desse horário branca. Tá o Emerson me zoando, cabeça de repolho. Que raiva, mano. Repolho. Eu acho que vai ser o último lago. Aí, o Emerson já tinha falado isso com a gente lá no grupo. É o último lago, tá? Pode ser que seja. Não é uma certeza, mas ele se. Emerson, vocês sabem, né? Tem de tudo dessa merda desse jogo. Tomara que não. Fala aí. Falaram que é colorado, né? Não. O Colorado, a galera tá achando que é Colorado porque teve essa fotinha, essa foto do código foi um peixe do Colorado, mas não é não, tá, galera? Aquilo dali o Fischer Clash costuma fazer isso mesmo. Eles colocam essas capas de alguns outros lagos, tá? Mas não é pista. Bem, não sei, né? Quem sabe o que pode ser? Mas eu creio que não seja pista, porque eles já fizeram isso outras vezes e todo mundo ficou bolado. Ah, Galápagos, Galápagos. Já fizeram várias capas ali com Galápagos e tal. E não foi, entendeu? Então não pode ser, mas que não seja, né? Cara, eu fiz a capa aqui hoje. Aqui, ó. Novo código. Beleza, capa novo código. Vou colocar aqui outra coisa aqui, ó. Vou botar aqui live. Não. Vou botar aqui Fischer Clash. E vou botar também cortes. Beleza. Só um minuto, galera. Só tô editando aqui rapidaço, porque eu já tô atrasado com esse código, né? Todos os canais já devem ter feito esse código aí no Fischer Clash. Temos que fazer, né? Não pode deixar que ele é o videozinho que mais gera receita aqui para mim. Vocês têm ideia, dá os 5 a 6 dólares um videozinho de código aqui. Quando a galera chega a 1.000 visualizações, dá mais ou menos isso. É bem pouquinho, mas juntando com todos os outros vídeos durante um mês, eu consigo chegar aí nos 50 dólares. Mas eu tenho que fazer vídeo todos os dias para chegar nos 50. Não é muito fácil porque o Fischer Clash não é um jogo hypado, né? Então a galerinha aí não. Vou ter que trocar aquelas hashtags ali, mas antes disso, eu só vou salvar aqui, deixar ele no ar para não enrolar a gente.
Eu só quero aqui atualizar agora aqui a parte aqui da monetização. Não posso ficar sem. Beleza, ele já está ajustado, eu só preciso mesmo. Não preciso fazer nada, na verdade aqui eu vou começar logo a jogar. Vou trocar aqui minha tela aqui, deixa eu ver se vocês não estão me chamando mais de repolhão. Até que eu bote de novo essa lente, que eu pegue a lente com o meu parceiro, que eu emprestei. E vou ter que ficar com o cabeção de repolhão mesmo. Então, por favor, não me chame de repolhão. Tipo Mekong, sim, efeito de lente afeto do peixe. Grande Stanko, Stanko tá na praia agora? Deve estar tá na praia, né, Stanko? Stanko está na beach. Dali Eber, peixe novo essa semana, com certeza. Peixe novo, alemão. A pista do evento semanal Febre do Ouro. É a pista, é o Emerson falou sobre isso daí, né? A febre do ouro ali dá a pista. O Emerson faz uns cálculos ali, que eu sou meio pângua, que dá. É, na febre do ouro aqui dá a pista. Ele falou um negócio, como que é mesmo? Nem lembro, cara, como que é o esquema. Mas é a parada do ranking, eu acho que é alguma coisa assim. Enfim, eu não vou falar isso aqui, que eu vou acabar falando merda. Mas é mais ou menos isso. Galera, o que eu tenho que fazer aqui, tá? Eu tenho outro vídeo também para fazer, né? Que é... Ah, não, o vídeo é do fechamento. Esse eu vou fazer depois. O do código que eu ia fazer, eu já fiz, né? Eu só preciso vir aqui no último vídeo de código que eu fiz. E foi qual? E pegar toda a bagagem aqui. Nossa, já fiz vídeo pra caramba essa semana. Aqui, ó. Vem aqui. Pega todas essas hashtags que fazem o meu vídeo bombar, geralmente. Vem aqui na edição. Deixa eu tirar minha cabeça de repolho, porque senão fica feio. De qualquer maneira, fica a cabeça de repolho de todo tamanho, né? Além de dar muita diferença, cara. Só não me zoem. E vamos pegar também as hashtags. Essas hashtags aqui. Ajudou muito. Copia hashtag. Desfaz de todas essas aqui. Coloca essas aqui. Pega só o nome do pangolé. Vai lá de novo nas hashtags e coloca aqui. Show de bola. Agora podemos. Vamos lá. Galera, o que eu tenho que fazer aqui, galera, antes de ir pro GT? Primeiramente, a gente tem que fazer essa vara lendária 6, né, cara? Porque a gente tem a épica 6, a gente tem a mítica 6, falta pra gente a legendária 6, beleza? Então a gente precisa fazer isso. Deixa eu ver os comentários aqui. TV foi horrível, repolhão. A TV fica horrível, o repolhão. Pô, sacanagem, velho. Não para, não tem fim, não. O cara, quando é zoeira, é zoeira. Este evento tá bem fácil. Esse código vale quantos dias, Hebe? É 48 horas e os códigos geralmente valem, tá? Teve vezes que o Fishing Clash cortou na sexta-feira mais cedo, mas geralmente dá para fazer o macete.
Ah, mestre, mudou o horário, apenas que a premiação das minis tá ruim, vale a pena, não só vale as fichas. Cara, realmente tá bem ruim mesmo, mas é o que temos, né, cara? Fazer o quê? Então, o que que eu vou fazer aqui, galera? É levantar o máximo possível de vara, porque eu já sei que eu vou ganhar uma vara 4. Eu preciso de mais duas varas 4 para fazer uma vara 5 e não queimar essa belezura aqui, ó. Olha o que que a gente tem aqui. A gente tem uma vara 5.080, 3.8, 34.2. Eu não quero queimar essa vara e fazer ela 6, porque sem a vara 6 no GT eu vou, ó. Vocês sabem, né? Nossa, até quase caiu aqui. Ia fazer um gesto obsceno e quase caiu, derrubei tudo. A vara 4 é aleatória. Eu sei, mano, sei. Beleza, é isso aí mesmo. Ah, é, mano, verdade. Agora que você falou, eu me atentei. Verdade, cara. A vara é aleatória, não é pro pesqueiro. Que merda, mano. Não vai dar certo, hein? Caraca, Lê, você falou mesmo, mano. Tá certo, você tá certíssimo, cara. Agora que eu lembrei aqui, eu fui visualizar aqui na minha cabeça, eu lembrei que a vara lá, ó. Oh, que eu vou fazer, mano? Que eu vou fazer para levar uma vara para 6? Será que vocês acham que dá para ganhar o GT com a vara 5? Eu tirei ele de 12 estrelas, eu botei ele isca 4. Eu tirei ele de 12 estrelas hoje, cara. Só que aí, mano, que tá. A minha saiu pro Fernando de Noronha mesmo. Pô, Paulo, que top, hein? Vamos lá, vamos fechar esse evento então e vamos ver para onde que esse bicho vai cair. Vai com o cara, vai com o cara e a coragem. Eu acho que tinha que tomar uma. Boa noite, pescadores. Fabiano, vai sofrer no GT. Vou mesmo, mano. Vai na fé que dá. Cara, vamos ver. Mas antes disso, vamos lá tentar. Talvez vai que caia aqui para mim. A chance vai ser maior. Porque com essa quantidade de varas aqui, eu acho que eu não vou conseguir fazer a vara 5. Eu tenho aqui mais ou menos, vamos contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 varas 2. Se eu puxar aqui os meus arquivos, eu tenho aqui os packs de varas. E os packs de vara vai dar 20 varas, vai dar uma vara 4. Uma vara 4 a gente já tem ali, tá? Uma vara 4 eu acho que a gente já tem aqui, ó. Somente uma vara 4. Mas no meio dessas varas tem um monte de vara ótimas, que também fica ruim de quebrar, né, cara? Tá vendo aqui, ó? Olha a época, 4.4. Tem uma mítica aqui da raia. Uma coisa que eu quero perguntar para vocês que já foram no GT, cara, eu tô ficando fora direto aqui do enquadramento aqui da câmera. Tô melhor batendo um carão aqui. Sobe mais duas varas 2. E queima tudo. Será que dá, Emerson? Subir duas varas 2 e queimar tudo? O GT vai vir um pack com vara 3. Só tubarão. Então, eu sei quais são os caras do GT, né? A minha pergunta é o seguinte: tá vindo aleatório ou tá vindo certo? Você joga uma, vem um peixe épico, no próximo vem o mítico, no próximo palco vem o legendário. Ou é aleatório mesmo? É aleatório, ó. Pode ser que caia o legendário e pode ser também que não caia, né? Então tá bem aleatório ali, como nossos amigos falaram. Eu tenho 40 de peso aqui, mas eu só vou usar nos últimos palcos. Aqui veio aleatório. E quantas vezes veio o legendário para vocês, galera? Quantas vezes, mais ou menos? Um de cada vez. Aí, pro Emerson veio só duas vezes o legendário, cara. Porque o mítico e o épico eu dou conta, mano. Dá para dar conta aqui com essas varas. Meu medo todo tá no desgramado legendário, entendeu? Poucas vezes, mas veio ali, ó. Com a lei veio duas vezes. Cara, vamos começar a jogar aqui então.
Vamos fechar esse evento. Vamos ver para onde que essa vara vai. Vamos tentar já pegar o tubarão lixa, que ele tá na competição lá em cima. Falta uma mini só para mim fechar, tá? Fechar todas elas. Eu não fechei ainda, por quanto falta uma em primeiro lugar. Tubarão lixa, a gente seleciona só os powers que eu tenho com mais quantidade aqui. E vamos lá, vamos ver como que a gente tá aqui. Tá batendo 15.570. Eu peguei o bônus desse peixe hoje cedo com giro de 90. Eu fui atrás porque aqui eu não tinha muitos bônus. Ó, o legendário, ele com pouco tempo ele tem que sair pelo menos 16, assim, ele tem que sair assim, ó. Se ele sair assim, 16.300, eu acho que eu vou ser competitivo, depende muito do meu adversário, né? Mas se ele sair mais ou menos nessa base aí, ó, de 11 estrelas, fácil, pode ser que eu seja bem competitivo, tá? Eu não preciso buscar mais valores, que os valores eu já tirei tudo. Pedi duas vezes porque não tinha sonar. É, mano, sem sonar fica ruim, né? Pra mim veio um... 6 e 7. Pra mim veio no piso 5, 6 e 7. Três vezes, então, veio pro nosso amigo alemão. Vamos lá, a gente não sabe o que a gente vai encarar. Eu tô com medo porque eu já tô no level 202, né? 202 de level aí, eu não sei o que eu vou enfrentar aqui. Não é um pesqueiro que é muito bom meu. Então eu tô meio inseguro aqui, mas vamos lá. Sua isca tá quanto no legendário? Tá 4. Tá 4 a minha isca. Provavelmente poucos colocam isca 4, mas no meu level... Aí a galera pega. Fechei agora sem perder um coração. Qual level que você tá, Falcon? Depende muito do level, né, mano? Aqui, ó. A gente tirou hoje bem alto esse peixe aqui, cara. Mais um inscrito no canal aí, quem é? Quem é? Quem é? Aí, é um russo, mano. Tamo junto, russo. Eu não sei, não vou saber falar o teu nome, que é bem complicadinho aqui, mas é um russo aí. Salve, salve. Obrigado pela presença no canal. Obrigado aí pela sua inscrição. Tamo junto, meu parceiro. Galera, hoje eu tirei o 3 estrelas desse tubarão, mas eu acho que todo mundo tirou 3 estrelas do tubarão, daquele tubarão lixa, né, cara? Eu acho que todo mundo tirou 3 estrelas dele hoje. Não, assim, a galera que tem um pesqueiro bom, tá? Também não é todo mundo, a gente não pode falar desse jeito. E não são todos que tiram. Peguei 2 estrelas na isca 2 com vara 4. Pô, legal, mano. Legal demais, demais, demais. Tamo junto. Se der força em cima do lixo, é melhor. É o melhor. É um negócio que eu não tenho como escolher, né, cara? Quem vai cair lá no GT, né, cara? Então, a minha preocupação é o legendário, mano. É o único que eu não tenho várias 6. Os outros dois eu não tenho o bônus de um, né, do... Poxa, o que eu fiz aqui, mano? O que eu fiz? Entra no clique no... Tô aqui na parada errada, nada a ver, velho. Ó, se bater assim, ó, 16, eu creio, de cara, eu creio que eu vou levar. Lá pra frente que o negócio fica mais complicado, tá? Lá na frente o trem é mais embaixo. Mas os primeiros palcos, eu não vou nem usar peso nos primeiros. Eu vou deixar meu peso pra usar nos palcos finais. Eu não vou nem estar usando peso, tá? Vamos só ver se essa vara vai cair realmente pro Fernando de Noronha. Ter a mesma sorte que o nosso amigo aí teve. Legendário, qualquer 12 já serve. Pô, pior é isso, mano. Qualquer 12. Como que tira 12 direto com ele? Com uma vara 5? Tem que ser com a vara 6, mano. Tem que ser com a vara 6. Porque aí o tamanho ajuda muito, sacou? Ele vai vir com mais frequência porque ele já tá no level 4. O negócio é pegar, mano.
Pegar sem o equipamento, mas vamos tentar. Não vai ter jeito mesmo. Eu vou queimar as varas ali até ver aonde vai dar, mas eu só creio que só vai dar para fazer uma vara 4. Não vai dar para fazer mais de uma vara 4. Eu precisava de três varas 4 ruins para queimar elas, pluf, fazer uma vara 5 e aí pegar ali. Tirei um de 12 com vara 5. Valor de 16.900 e pouco. Cara, o 12 eu também tirei uma vez, o Falco. A gente tira, cara, uma vez não é difícil, entendeu? Pior de tudo é tirar em sequência, direto, se cair direto, entendeu? Eu também tirei, ó. Vou mostrar aqui para vocês, ó. 16.671. Varinha 5. A vara tá até boa, tá? 70 e tal. Com a árvore 90, 95 e tal. Mas é pegado o negócio, não é bonito. Cara, 20 segundos ali, eu não tirei o peixe ainda que eu preciso. Tô quase fechando aqui. Tem que fazer o vídeo também do fechamento. Boa tarde, Nilson Moraes. Tamo junto, Nilson. E aí, cara, como que você tá? Tudo certo? Aqui, ó, tubarão limão. Lixa. Ah, não, era o limão, não era o lixo. É o outro que eu preciso ir, é o primeiro. Não, é esse mesmo. Esse que eu tirei 13, eu preciso tirar o valor dele lá. Tomara que ele saia de novo aí, de pelo menos 11 ali, né? Se ele sair no valor de 11, é garantido pelo menos o primeiro lugar. 10.600. Tá vendo? Com ele eu vou ter facilidade. Com ele sai 12, brincando aí. De novo, outro 12, ó. Com ele eu vou ter facilidade. Agora, e o mítico talvez também eu tenha um pouco mais de facilidade. Agora o legendário, que tá toda a nossa. Aí, ó, 11 veio. Pode ser que seja até em primeiro lugar lá. Eu bati ele de 11.390, galera, hoje. Pacote dourado da sorte. Galera, acabei de fazer o videozinho no canal aqui do código. Passa lá, dá uma olhadinha no vídeo, dá um like lá. Se você quiser fazer isso agora, tá? Eu prefiro que você fique aí na live aí. Mas se você quiser dar um corre lá e dar uma olhada no vídeo, fica à vontade, ajuda. Ou se não, espera a live acabar. Vai lá, entra lá, fica um minutinho lá só, dá um like. E vai ajudar muito aí o nosso videozinho lá também, tá? João Carlos, salve, salve. Ali, nosso parceiro ali, ó, o russo ali, ó. Iopa. Iopa e o Fishing Clash. Ele mandou aqui, agora não vai dar tempo de traduzir, né? O que que ele falou, mas. Tamo junto, meu parceiro. É Iopa, isso aí mesmo? Iopa e o Fishing Clash. Tamo junto, meu parça. Galera, quase fechando aqui, hein? Vamos lá, mais uma nele. É o Tubarão Lixa que é esse? Eu confundo os dois. Tô em segundo lugar, mano. O primeiro tá um pouquinho só mais elevado. Dá pra buscar, tá? É, eu já tirei ele fácil de 11, cento e pouco. Vamos lá então, né? É o lixa. É o tubarão lixa. Vamos buscar esse último primeiro lugar, tá? Tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Só falta ele aqui, esse aqui. Se pegando em primeiro lugar, já vai fechar esse aqui também. E a gente fecha tudo ali e vamos buscar rank. Deixa eu ver como que eu já tô no rank. Olha a quantidade que eu tô no rank. Por conta do GT. Tem que fechar o GT. Se eu quiser ir bem, tem que fechar o GT. O GT tá ficando por último aí. Vai ser o último que a gente vai fazer, tá? Caiu a live do gringo hoje. Ah, é, cara. Hoje a galera, eu chamei a galera pra ir lá na live do gringo aí do. Eu não sei falar o nome dele. Iopa, Iopa, Iopa. Eu acho que é isso, Iopa. Ele não entende nada que eu falo, igual eu não entendi nada que ele falou. Mas a gente compareceu na live do nosso amigo ali, tá? Parceiro aí. Tamo junto, obrigado aí pela presença dele. Vamos lá. Vamos ter que tirar um 11 um pouquinho maior. Só um cadiquinho maior, um 11. Sem o peso, a gente consegue fazer isso. A gente precisa de um 11 ali mais parrudo. Vou tirar um aqui de base, porque a gente também não pode perder, né?
Vamos tirar os dois aqui de base. A gente tá jogando contra a Olga. Salve, salve, Josi, grande Josi. Tamo junto. E aí, como vocês estão? Tudo tranquilo, Josi tá trabalhando com pressão. 11,29, cara. Eu não sei se esse valor vai bater o valor do cara lá. Eu não lembro qual o valor que ele tirou, mas eu tenho que botar 100% aqui. 11,29. Eu queria tirar pelo menos um 11,100. Porque os danados lá, eles jogam em cima da hora, cara. Quando estiver fechando, eles vão lá e colocam os valores deles, surpreende os caras. Eles têm essas manias. Os gringos fazem muito isso. Ó, mas não vai rolar não, não vai rolar não. Tem que tomar cuidado também para não gastar tudo. Porque a gente tem bastante power aqui, mas acaba, um dia acaba, né? Então, espero que eu esteja em primeiro com um ponto de diferença do cara lá. Rapaz, realmente não estou. 37 ele tirou. 15. Vamos continuar na mesma balada. Vamos continuar que sai. Foi um 11,77. Já sabe se vai ser peixe novo na sexta. Sim, Carlos Frank. Ele vai ser. Ah, sim. Tudo indica que vai ser, né, cara? A gente não sabe, mas tudo indica que vai ser. E lá no UFC oficial. Respondeu um gringo lá. Falou que provavelmente vai ter peixe novo na sexta-feira. Eles já estão programando o peixe para sexta-feira, tá? Vou ligar aqui um pouquinho a minha sorte. Vou tentar gastar aqueles 20 sorte ali que eu tenho. Eu preciso tirar um 11. 11 acima de 30. Um 11 40 já me dava o primeiro lugar. Porque o cara lá, mano. Tá desgramado na minha frente. Deixa eu tirar esse daqui. Vou tirar o outro também pra gente não perder. Beleza, já veio. E agora eu vou forçar. Vamos forçar porque precisa de um 11 melhor. Eu sei que ele é capaz de vir sem usar o peso. Basta ele bater aqui, mas ele. Na hora que eu não tava fazendo live, cara, ele tava vindo é toda hora. 11 cento e pouco ele vinha. Com tranquilidade. Eu nem esperava que esse bicho ia vir de 13, pra vocês terem ideia. Mas eu preciso de um primeiro lugar ali, tá? Ó, já que foi pra 900, vamos usar todos. Vamos lá, velhinho. Vamos lá. 11 cem, cara. Não é possível que você não pode me presentear. 11.274, galera. 11.274. Top, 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 top. Posso puxar? Tranquilo. Opa, aí sim, cara. Aí sim. Agora fica difícil dele pegar. Gastei o que eu não podia, mas primeiro lugar a gente pega a última ali, ó. Tá? Vamos aqui indo para fazer o fechamento, tá? 11K, falta pouco. Falta, na verdade, 500 pontos. Mais uma aqui dessa, a gente já fecha o evento, beleza? Vamos aqui pro Tubarão Lixa. E a partir dessa daí, a gente já vai fechar. Vai ter a aparição de todo mundo hoje? Cara, pode ter, mano. Vamos pro Discord. Pior que hoje vai ter reunião do pessoal aqui em casa. E é umas 7h30, são 18h20. Eu ia tentar fazer tudo aqui antes disso. Senão a esposa vai puxar minha orelha. Mas a gente pode marcar também para amanhã também. Porque se eu começar a conversar com vocês aqui, eu não vou parar. Eu sei disso. Eu sei que eu não vou parar. Porque vocês são top demais. Chama todo mundo. Eu acho que eu vou deixar para amanhã. Vai apanhar. Vou mesmo, cara. Eu já até deixei tudo arrumadinho, passei pano no chão que ela pediu. Ela passa um pano no chão ali lá fora e tal. Já deixei tudo esquematizado, lavei panela, as panelas ali que eu lavo do meu almoço, né? Já lavei as panelas, passei pano no chão, dei uma varrida, joguei o lixo fora. Deixei tudo nos trinques para fazer a live aqui para vocês. Mas eu tinha que fechar mais ou menos até umas 7 horas, daqui a pouquinho ela chega.
Ah, amanhã tem que ser antes das 16. Sabe dizer se tem peixe especial essa semana para os. Isso aí, limpa a casa, senão galera, a partir de agora eu acho que já rolou. Já vamos estar tá fechando esse evento, tá? Tá lá, fechado o evento, galera, beleza? Fechadinho, vamos receber aqui. Vamos ver se o equipamento vai cair para onde que a gente quer. E depois mesmo é só ali o GT, tá? O GT que nos resta ali. Tem que completar algumas coisinhas ali, mas depois é só o GT. Se cair esse equipamento pro pesqueiro aqui, vai me ajudar, tá? Vamos ver. Não dei a sorte, cara. Não dei a sorte, galera. Infelizmente, eu acho que não vai dar para fazer a vara. Vou ter que encarar mesmo. Tô quase levando o peixe da Groenlândia pro full, cara. Pro level 5. O que a gente vai ter que fazer aqui vai ser o seguinte. Vai ser fortalecer o legendário. Porque senão a gente vai levar é muita paulada, né? Fortalecer aqui, o único lugar que eu posso fortalecer, se bem que eu vou ganhar mais algumas fichas. Deixa eu ver, 360. Não dá para chegar a 360. Vou ter que colocar essa ficha aqui mesmo. Tá? Ficar com ele assim, razoável. É, parece que a gente vai ganhar. O cara aqui, não sei se ele vai buscar. Não sei se vai aparecer um do nada ali e vai buscar esse resultado. É, boa noite, pescadores. Salve, salve, Heber. Grande Ledesma. E aí, Ledesma, como você tá, cara? Tudo tranquilo? Tamo junto, meu parceiro. Vamos ver aqui. Cara, eu vou fazer tudo, mano. Eu vou fazer as varas tudo. Eu não posso ficar sem vara, né? Não pode acontecer isso, né? A gente ficar sem equipamento. Mas vamos lá, vamos tirar as ruins. 2.8, 3.5 já não serve mais, 3.1 também não, 2.2 também não. Tchau. Vou ver se eu consigo deixar as mais fortes. Você é qual clã, Emerson? O Emerson, eu acho que é caiaque. Rapaz, falar em caiaque, gente. Deu polêmica hoje, hein? Deu polêmica hoje. Cara, não vai dar não pra mim fazer isso não, mano. Deixa eu contabilizar aqui, mas não vai dar não. Vou ter que ir com a vara 5 mesmo pra cima dos caras, mano. Melhor que isso daqui não vai ter como. Eu não vou queimar a vara 5. É mesmo do caiaque. Rapaz, deu uma polêmica danada hoje no caiaque. Lá no grupo Fischer Clash Brasil, o cara fez um post infeliz criticando a galera do caiaque, ao invés de. Por conta daquele negócio do sinal, né? Aquele velho é polêmica. Eu sabia que ia dar polêmica hoje do. Cara, eu quando falou vai ter GT, a primeira coisa. Fofocas. Ok, fofocas. A primeira coisa que eu falei, cara, quando falou vai ter GT, falei vai dar polêmica, vai dar o que falar. Eu sei que ia dar. E é sempre no mesmo lugar, na parte ali dos camaradas que faz. Marcelo Gomes, minha conta é de nob. Ah, é sim. Falei, vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar. Eu ri, foi muito hoje de manhã, hein? Com esse PT aí que deu. Deu gente saindo do grupo do UFC Brasil, deu gente entrando, saindo. Teve uma caça danada lá, cara. Caçaram o cara, mano. Deu, foi ruim, tá? 4.3, 4.4, 4.5. Não tem como mais fazer vara aqui.
Agora a gente pode contar. Vai dar completinho aqui, ó. Uma, duas, três. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete vezes quatro. Vinte e oito varas, 28 equipamentos eu tenho ali. 28 equipamentos de dois só dá para fazer uma vara quatro. Então, galera, esquece, mano. Vou ter que encarar o GT mesmo com a vara 5. Não tem para onde correr. Vamos que vamos. Valeu, Ledesma. Tamo junto, meu parceiro. Valeu. Tamo junto. Vai sobrar três varas. Vai sobrar três nível 2. É que aqui, ó, 20 varas. 20 varas é equivalente. 20 varas é equivalente a uma. Cadê meu post que eu tava aqui? 20 varas é equivalente a uma vara 4. Se você tiver 20 varas 2, você faz uma vara 4. Para você fazer uma vara 5, você tem que ter 60 varas 2. Para fazer 12 varas 3, 3 varas 4 e 4 varas você faz uma 5. Então tem que ter 60 ali. Não vai dar, né? Não vai dar mesmo. É, já rodei a roleta, mas eu tenho 100 pérolas aqui, cara. Pode ser que essas 100 pérolas aí nos ajude, né? Deixa eu fazer o vídeo aqui, eu não fiz. Rapidão, deixa eu fazer só aqui. O vídeo do fechamento. Cadê ele? Ué, gente, eu passei tanto assim. Passei, passei bastante. Como que é o nome do evento? Caçadores de Upa. Galera, 41 likes já, 30 pessoas. Tinha que perder dois corações e empatar. Acabava essa frescura. Rapaz, dá o que falar esse negócio. Isso é verdade. Dá o que falar. Eu vou ganhar aqui poucas fichas. Vamos lá, vamos sofrer então. É hora. Fechar, nós já fechamos. Agora é o sofrimento do GT. Será que vamos conseguir aí sem perder nenhum coração? Não sei. Vou fazer até um craquete aqui, porque eu acho que eu vou fazer o vídeo total desse jogo, dessa jogatina. Eu vou agora do jeito que tá ali e a gente vai para cima. Deixa eu ver se eu consigo mexer aqui pelo menos um pouquinho na sorte. Não, não tenho ficha suficiente para mexer na sorte. São 50 fichas que tá dando? 50. 50. Se eu tiver uma porcentagem ali, vou ganhar uma ficha.
Não vai dar para botar mais uma na sorte, não. Tentaria colocar mais 1% na sorte ali para melhorar nossas condições, né, cara? Tem que ir com o máximo que pudesse. Se eu colocasse 15% aqui, ó, me ajudaria a chegar a 45%, né? Sendo que é só é 50, né? Aqui eu teria 45, aqui eu teria 45 e aqui eu teria 45% de sorte, me ajudaria. Vamos ver aí o que eu vou ganhar. Eu acho que não vai dar a soma que eu preciso. Não vai dar mesmo. Porque eu acho que só tem um pauzinho aqui na ficha. Se é um pauzinho, eu vou ganhar uma ficha, eu acho. É uma ficha que ganha? 50, vou ganhar uma ficha só? Eu não sei. Vamos lá, tá acabando aqui. Espero que ninguém tire a nossa posição. Os caras não se mexeram. Saludos a todos, hermanos del Colombia. Fala, William, beleza, mano? Deixa eu ver quantas fichas eu vou ganhar aqui. Um pouquinho mais só. Acho que deixa eu ver. Nem mostrou ali. Olha, o que que eu falei? É uma só que ganha. Foi para 59. Não dá para colocar a nossa ficha ali. Beleza. Vamos que vamos então. Vamos encarar o GT, Craquete GT, ó. Craquete GT, bora. Vamos lá. GTzão, galera. Segura coração, que agora de cara aquele que a gente não queria, aquele mais temido, né? Que é o legendário. Vou botar o speed aqui. Já vou procurar o maior possível, cara. Dá tempo de tirar dois? Se der tempo de tirar dois, eu vou puxar primeiro esse de 15. Mas eu vou buscar o de 16, cara. Vamos lá. Deixar o mediado para outra partida. Não vou lançar nessa partida. Vamos esperar que o cara não melhore, cara. 11 segundos. Agora não tem como mais puxar. Só se eu puxar no mediado. Eu vou ficar observando ali. Se ele puxar no finalzinho. Não. Veio até o maior ali, mas deixa embora. Primeira foi, galera. Ufa, mano. Ufa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. GTzão é coração na mão. Oscar, grande Oscar, tamo junto. Vamos lá. Agora veio aquele em que é o mítico, né? O mítico. Vamos no mítico, então. Valor até 16 ali são, é um valor bom. A gente tirou o maior valor dele, 16 e 11. Saiu um 15 e pouco aqui, cara. A gente tem que buscar ali o maior ainda. O nosso adversário não tirou muita coisa. Mas vamos tentar melhorar aqui, porque vai, a gente não sabe o que que ele pode tirar lá, né? Não quer vir, só veio um pouquinho maior, mas eu não quis, fiz questão de tirar. Agora veio um pouquinho maior. Espero que ele não venha se dar bem ali. Foi, galera. 15, 4 e uns quebrados ali. Parece que foi, né? Beleza, mais uma. Foi. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e ativar o sininho aí, ó. Vamos lá, respira. Bora. Era só. Esse aqui é o que a gente tem o bônus, é o que a gente é mais forte. Mas a gente não conhece o nosso adversário, né? Então vamos tentar puxar aqui o mais próximo de 11.
Eu já usei o imediato ali, eu não poderia ter feito isso. É, guardado mais pro final. E agora a gente tenta buscar aqui. Melhorar o valor, mas eu não sei não. Tá parecendo que ele não vai desenrolar ali não, cara. Ele tá buscando. Ó, no finalzinho ele vai jogar, hein? Eu acho que ele conseguiu o maior, hein? Se ele botou ali pra jogar, que ele vai conseguir o maior. Não. Foi só um susto, galera. Foi só um susto. Ô, GT enorme. É muito tempo de GT, né, galera? Tem 100 pesos aqui, ó, na frente. Vamos lá, vamos lá. Concentração. GT é pegado. O pesqueiro não nos dá confiança, porque não é um pesqueiro bom. Mas, vindo esses peixes aqui, o mítico, eu já fico mais tranquilo. Vamos lá, buscar próximo 15 e pouco, 15.700 e pouco, boa. Bom valor aqui, é um americano. Tem aquele parada do Kenai ali, aquele bichinho do Kenai ali. É para quem foi bem lá no Kenai, né, cara? Aquele urso na boca ali, eu acho que é do Kenai, se eu não tô enganado. Aquele urso na boca ali é do Kenai, mas vamos lá. Olha lá, ele tirou um bem maior, galera. Como que eu acabei de falar com vocês, ó. Aquele urso ali é do Kenai, bateu um maior um pouquinho aqui, mas a vara é 70% adicional. Vamos ver se a gente vai tirar o valor dele. É, tiramos, cara. Vamos ver se ele vai puxar maior, hein? Sai, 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 foi. Começou as dificuldades, começou as dificuldades. Vamos fazer o que a galera sempre fala, aquela mandimba de sair e voltar. A gente só vai começar a usar um pouquinho aqui na frente, tá? Eu não vou usar o peso agora, mano. Não vou usar. Vou usar ele mais na frente. Porque qualquer puxada que a gente der aqui, cara, com o HRT, a gente vai arrancar esse peso todinho. Entendeu? Então, vou deixar pra próxima. Vou deixar essa HRT aí mais pro final. Adrenalina pura no GT. Dá aquela saída, volta de novo e vamos lá. Vamos encarar esse GT. Até o momento, nenhum coração. Estamos passando aqui por momentos apreensivos. Segura o coração, amigo! Agora veio aquele que já nos dá um pouquinho de tranquilidade. A gente vai tentar puxar ele o maior possível. Tá próximo do 11. Nada de pegar esses pequenininhos, porque esses pequenininhos aqui. Olha, vou puxar esse aqui, que ainda não dá tempo de puxar outro. Mas esse valor ali eu gostei, de 600. Não me trava. E agora a gente busca o maior, mais próximo possível. Isso, mais próximo possível ali do 11. Porque às vezes a gente consegue tirar o de 11 e tal. Vamos lá, qualquer coisa a gente tem uma imediata. Bater um 11 só para garantir. Vou puxar, cara. Vou puxar porque é só para garantir. Meteu um sucesso ali. Valeu, mano. Não vou... deu tempo nem de mandar um agradecimento pro cara. Mas tá lá. Tamo indo, hein? Apreensão, apreensão. Haja coração, amigo. Vamos lá, vamos na sequência. Agora para frente, estamos pegando uns caras mais pesados ali, mais difícil, vocês viram, né? Veio ali um, mas aí veio o nosso peixe aqui que dá uma tranquilidade ali e tal pra gente. Sempre mais próximo de 11, 10.700, tá um valor bom e a gente pode ainda conseguir tentar puxar mais. Ele vem de 11, vocês viram que a gente consegue tirar ele de 11 ali. Às vezes ele pinta, ó, 10.900, melhor ainda. Como é bom ver os outros jogando GT, cara. É tenso, Fabiano, Fabiano. Fabiano, sai fora, Fabiano. 10.900, galera. Vou ficar de boa, cara. Vamos ver se esse cara vai surpreender. 10.79, acabou não surpreendendo tanto. Fernando de Noronha, estamos jogando em casa, galera. Ó, o jogo hoje é em casa. Estamos em casa. Fernando de Noronha, Brasil. Brasil.
Beleza. Eu ainda não vou usar o peso, eu ainda vou esperar um pouquinho. Quando eu começar a perder algum coração e tal, a gente pega o peso. Vou dar aquela saída. Não tem nada a ver, mas vamos na brasileira, vamos na greguediga, greguedaga. Vamos lá, mais um confronto. Ruge, coração. Cara, não tem bônus. Vamos lá. Próximo de 15. 15, 500 e pouco. Próximo de 16, na verdade, né? Esse aqui é próximo de 16. O cara tirou ali um 15, 200 e pouco. A gente tirou um 15 e uns quebrados. Mas pode ver que o cara não é ruim. O Emerson. Ah, é passinho de 16! E foi minha derrota, mano. Poxa, a derrota foi aqui, cara. Passei um de 16, mano. Achei que não ia bater essa merda, mano. Poxa. Poxa, mano. Minha derrota foi ali, cara, no 16. Levanta a cabeça, vambora. Levanta a cabeça, não tem como não, né? Foi uma derrota trágica ali no melhor. Não é no melhor peixe que é um mítico, né? Mas passamos um de 16 lotado ali, mano. Vamos lá, força. E agora veio aquele que nos dá mais medo. Que é o lendário, né, cara? Vou tirar esse aqui. Na verdade, tirei com o imediato. Não era para mim ter feito isso. Era para mim ter guardado o imediato. Agora é buscar o maior possível. A gente tá jogando contra o russo ali. Os russos não são brincadeira, mas saiu de 16.900. 16.900, eu nem tirei esse valor ainda desse peixe, hein? 16.900 é recorde. Olha lá, é recorde, porque eu não tinha tirado esse valor ainda. Vamos ver se o cara vai puxar um de 17. Se ele puxar de 17, mano. Aí não tem como não, né? Galera, vocês estão comentando aqui, eu tô vendo um pouquinho só. A tua isca tá 8 épico? Sim, a minha isca tá 8 do épico. Foi por isso que eu tirei o 13. Bora na malícia. Ticarecatica. Grande Mota, grande Doutor Mota, tamo junto, meu amigo. Caracas, galera, perdemos um coração ali, tá? Ainda temos ainda aqui. São 4 para 3. Vamos para mais uma. Tá pegado, tá bonito, tá legal, o negócio tá legal. Vamos lá, 16 e 11. Cara, não posso deixar passar mais 16, igual eu deixei passar, tá? Próximo de 15 ali, próximo de 16, 15.900. Próximo do valor ali que a gente já tirou, tá? É um valor muito bom. Não é um valor que ele. Beleza, saiu bonito. A gente tirou 16, cento e pouco, o maior valor dele. Vamos ver se ele vai começar a melhorar aqui. Se ele começar a melhorar aqui. E agora ele não vai para melhorar, né? Ele vai para ganhar. A única opção que ele tem agora é buscar o para ganhar, né? Ó, Zé, eu fechei só com um coração do meio pra frente. Caraca, cara, parabéns, mano. Parabéns que deu certo pra você aí, ó, Zéias. Fico muito feliz, cara. Tamo junto. Foi na sorte mesmo, mano. Foi na sorte mesmo. Ó, ganhamos mais equipamentos. Vou dar aquela saidinha do tica-da-ca-tica-da-ca-tica. A gente dá aquela saída aqui, volta. Só pra ir no molejo brasileiro. Mas falar que isso tem a ver, eu às vezes duvido um pouco que tenha a ver fazer isso. Mas tá dando certo. Ixi, demorou demais, cara. Demorou demais pra sair adversário aqui. Eu tinha que ter cancelado. Quando acontece isso,
Geralmente o Fishercraft joga caras muito fortes contra a gente. Tá? Ó, 15.750, mano. Será que esse adversário é forte mesmo? Mas demorou demais, cara. Quando demora demais assim, é bom sair, tá? É bom cancelar. Não fica não, olha lá. O que que eu falei com vocês? Quando fica demorando, a gente vai até depois analisar a conta do cara ali. O que que eu vou fazer aqui? Vou ter que ligar o power. Pra ver se a gente consegue buscar um de 16. Vai gastar pra caramba, mas pode ser que saia. Infelizmente não. Não vou gastar o restante. Perdemos mesmo. Cara, você viu? Demorou, demorou entrar um adversário. Quando isso acontece, uma coisa que eu falo que é certa é isso, cara. Como que eu entro aqui no adversário? Tem como não entrar? Pra ver não a conta do cara? Eu queria entrar aqui pra ver a conta do cara, mas eu acho que não tem como mais, né? Você não tem como ver seu adversário, né? Não tem como você vai mais ver o adversário, galera. Vamos lá, vamos lá. 3 para 2, 3 para 2. O importante é fechar, cara. GT não pode. Ah, valeu, Emerson. Emerson falou que o GT não pode olhar o seu adversário. Veio o legendário, aquele que a gente tem mais dificuldade aí, né? Vamos lá. Buscar o próximo, o mais próximo ali de 17. 15.700 é um valor bom, não vou deixar passar, porque eu não sei o que o cara vai arrancar ali. E vamos tentando buscar melhorar isso aqui, cara. Tá demorando muito lançar, ele tá buscando o maior possível dele. Enquanto ele tá buscando o maior possível, a gente também... Ah, mano. Ô, velho, na moral... Duas derrotas seguidas, cara. Poxa, cara. Que raiva, mano. Galerinha, chegou um momento tenso aqui, tá? Um momento bem cabuloso. Vamos esperar que o GT coloque não o legendário, mas 2 para 2. Agora a gente chegou no momento que, cara. É tentar fechar ou é comprar pérola, comprar com pérolas, né? Acabou vindo aqui o peixe que a gente é melhor. Vou até para não. Acho que eu já joguei contra esse cara ali. Mas vamos lá, tentar tirar o melhor possível. O mais próximo de 11. Vou puxar esse de 16. Ele tirou um pouco menor. Vou desligar aqui o meu peso e vou ficar tentando puxar. Bater um de 11. Isso aqui é muito bom pra gente. Eu acho que eu já lutei contra esse cara hoje ainda, cara. Eu não tô lembrado. Mas eu acho que eu já disputei contra esse cara. Ufa, mano. Ufa. Ufa. Vamos lá, galera. Última pra gente fechar aí tudo. 2 para 1, 2 para 1 agora. Vamos ver se vai. Tem uma mítica aqui. 2 para 1, galera. Relaxa, Ebin. Relaxa que vai, cara. 2 para 1, hein? Bateu um russo ali esquisito. Logo quem veio? O legendário. Vou tirar aqui, vou tirar o speed. E vou tentar buscar aqui mais próximo de 17, cara. Vou tirar esse. Vou tirar o peso, que não tá dando muito certo o peso, mas o speed tá tendo mais eficácia. 16.800, valor bom, cara. Tomara que ele não tire acima disso. Vamos esperar que ele já até tire o dele, mas até agora nada, nem se movimentou, desgraçado. Ele vai para a última, tirou um de 15, 300 e pouco. O tempo tá acabando.
Será que essa vai? Ele deu tinino? Eu acho que essa vai, hein? Eu acho que ele não vai conseguir tirar melhor que isso, não. Ah, tá lá, galera. Tá lá, manos. Ufa, mano. Deu certo. GT finalizado. Craquete. Não esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e tá aí, ó. GT finalizado. Valeu! Galera, tá aí, GTzaço finalizado. Eu vou ter que voltar lá no GT, calma aí, pra mim tirar o print. Deixa eu só tirar o print e já fazer também o vídeo. Calma aí que eu já vou ler os comentários de vocês, tá? O vídeo vai ficar enorme. Foram quantos minutos de GT, gente? Beleza. Show de bola, né, vizinha de noite. Ixi, que bagulho esses caras postaram aqui, mano. Valeu, galera. Valeu. Fechamos tudo que tinha que fechar. Fechamos o GT. E agora a gente vai olhar o nosso rank. Após os 13, o 13 estrelas que a gente tirou. A gente chegou na marca de 128 pontos, tá? 128 mil. É, fechamos tudo que tinha que fechar, desafio, blá blá blá. Ah, é. A gente, antes de ver, olhar o rank, vamos fechar isso aqui também, ó. Que a gente precisa fechar isso aqui, ó. E vai dar até tempo de fazer tudo que eu tinha que fazer. 30 pessoas, 46 likes. Muito obrigado pelos likes, galera. Tamo junto. Livezona à noite aí, né, Sub-Zero? Show de bola. Vou começar a fazer lives assim, tá? Vou ficar o dia ali jogando nas mini. E à noite eu venho pra fechar o evento com vocês. Vai ter dia que eu não vou poder fazer isso, mas quando eu não puder, eu faço a live de manhã. Faço a live cedo. Vou segurar esses pesos ali. Vou tirar também a minha sorte aqui, que também pode ser. Vai gastar bastante. Vamos arremessar um peixe aqui só para que aproximar de 11 ali. Aproximando de 11. A gente já vem aqui. Pega o segundo valor.
Beleza, beleza. Vamos que vamos. Galerinha, vamos lá, né? Finalizar só isso aqui e depois a gente vai conferir ali como que a gente ficou no ranking, tá? Mas antes disso, vamos finalizar todas as os duelos aqui. Pra ficar suave. 48 likes. Muito obrigado aí pelos likes, galera. Obrigado mesmo. Tamo junto. Falcon perguntou se tem GT pelo menos uma vez. Tem que ter GT pelo menos uma vez por semana. Seria massa, mas eles tiraram, né? A galera reclamava muito do GT, né? Que travava o jogo, que não sei o quê, que blá blá blá. Era uma reclamação muito grande do game, né, cara? O game tinha com GT que o pessoal perdia, não se conformava com a derrota e tal. Aí os caras falaram o quê? Quer saber? Vamos tirar esse trem. Tamo junto, galera. Obrigado pelos likes. Tamo junto, tamo junto. Mais uma vitória. Vamos lá, vamos fechar esse bicho. Agora a gente vai fechar esses aqui, ó. Nem trem. Não é trem não, GT. Não entendi, mano. Lenilson, grande Lenilson. Lenilson também fechou o GT também. Vamos lá, ganhar mais um aí. 49 likes. Obrigado, galera, pelos likes. Tamo junto. Deu uma queda aí a live aí, mas é porque a galera já tá se ajeitando. Vamos ver que como que vamos a gente vai se comportar essas lives de noite. Vamos se comportar. Cheguei pra Valeu, mano. Grande Flávio, tamo junto, mano. Só fechar aqui esse trem, já tô fechando também, que hoje eu tenho um compromisso aqui, então não dá pra mim ficar muito. 7 horas era o previsto pra tá. 7 horas é previsto pra tá fechando. Deixa eu só fechar o que tem que fechar aqui. Que são aqueles outros duelos ali. Depois disso, a gente fecha a live. Conseguimos um bom desempenho. Quero ver o ranking, cara. Como que eu vou estar no ranking? Com aquele 3 estrelas que a gente tirou. Do épico, será que o rank vai? Será que a gente vai estar entre os 10? Eu acho difícil porque hoje eu acho que o Fischer Clash abriu a caixa ali dos 3 estrelas. Muita gente postando 3 estrelas desse tubarão. E eu acho, tenho para mim, que não vai ser diferente no meu rank, né? É a galera ali que é realmente pesada, né? Vamos ver se eu vou ficar pelo menos entre os 10 com esse 13 que eu tirei. Vamos ver se tem. Se tiver 10, 10, 10 jogadores que tiraram 13 estrelas no meu rank, eu vou estar entre os 10. Se tiverem 20 no meu rank que tiraram 12 estrelas, eu vou ficar entre os 20. Se tiverem 50, a gente vai ficar entre os 50. A gente vai ver nessa base aí como que vai estar a situação do meu rank. Se 80 tiraram 13 estrelas, eu posso ficar entre os 80, porque eu creio que meu 13 estrelas foi o mais baixinho possível.
Meu 13 não foi aquele 13. Aquele 13 que mostra respeito, né? Aquele 13 ranqueado e tal. Foi um 13 bem. Eu também tenho um compromisso, ver o Fortaleza ganhar São Paulo. Caraca, velho, que compromisso é esse, mano? Galera, aqueles 150 pesos eu acho que não tinha necessidade de eu gastar no GT. Eu acho que dava pra passar de boa. Fui gastar, mano. Mas tá bom. Pelo menos a gente conseguiu fechar. Pô, dois corações, né, cara? Ficou. Foi tenso. Foi tenso. Não foi fácil. Mas foi. Esse pesqueiro aqui, ele se tornou bom, cara, a partir do momento que eu comecei a jogar nele, tá? Eu não jogava muito no Noronha, não. E aí teve um evento aqui, eu fui também e escandalizei, cara. Peguei e meti os míticos 7, meti dois épicos, dois não, um, esse de hoje que eu coloquei ele 8. Mas a Moreia lá, eu coloquei a Moreia 8. Então, cara, eu comecei a ir bem nesse evento que eu peguei e falei, não, vou meter o chute na porta. Vou subir esses peixes, nem podia gastar tanto XP. Na época eu tava ainda naquele plano de não gastar, mas como o pesqueiro era ruim, falei bem assim: eu vou pela isca, eu não tinha equipamento. E aí, a partir do momento que eu comecei a subir as iscas e jogar pelas iscas, eu comecei a melhorar nesse pesqueiro. Mas ele não era bom, eu não tinha esse pesqueiro. Tá vendo ali, ó? 11 estrelas e recorde. Pra vocês verem que o Noronha é tão ruim, meu. Que eu acabei de tirar um 11 estrelas aqui, recorde. Tem noção de como que o pesqueiro não é bom? Flávio tá falando que o dele é bom, ó. Noronha é bom. Falta melhorar a árvore. É, eu consegui botar o full hoje no Versus. Tinha 400 fichas aqui sobrando quando eu entrei no evento. Peguei as 100, quase não, 500 iscas sobrando. Peguei 125 na loja. Que é aquelas por moeda e coloquei, consegui colocar. Galera, o último aqui, hein? A última meta para ser cumprida. Vamos fazer aqui e a gente já fecha nossa live aí, nossa live de noite aí. Galera, compareceu, deu 51 likes, galera. Muito obrigado aí por ter comparecido na live hoje. Tamo junto. Repetiu o valor, vou tirar esse mesmo. Mr. Intel 56 WMW. Tirou um maior ali do que eu, ó. Eu acho que eu parece até o cara que eu joguei na. Galera, e assim foi, cara. Fechamos todas as metas. O maior valor que eu tirei foi de 11.390 daquele tubarão lá, tá? Então assim a gente fecha. Chegamos a 131.590. Eu só preciso ver se vai ser agora que é a hora, né? Vamos lá olhar o rank e ver. Eu não vou tentar melhorar nada aqui, só vou ficar mesmo deixar no bot ali pra farmar.
continuar farmando as coisas que estão farmando aqui, a gente não tá pegando grandes valores. Mudou o horário da live? Não, mano. Não, então, eu tô querendo mudar dia de semana. Dia de semana eu vou fazer à noite. Sexta-feira, sexta, sábado e domingo, tem que fazer de dia pra mim. Quanto mais rápido você ir nos eventos, é melhor, né? Então, hoje eu deixei direto aqui a live, no bot. Eu deixei nas mini, foi pegando as mini ali, fechou a parte das mini. E agora à noite eu vim e fiz o GT e os duelos. Deixei o GT e os duelos para agora à tarde. Vamos lá, vamos ver o rank. Vamos ver se teremos surpresa ou se vai ser normal entre os 50, entre 80, entre 100. Vamos ver. Vamos lá. 16, galera. Então foram 16 pessoas arrancaram aqui um 13 estrelas, um pouco maior do que o meu. A gente ficou ali na casa dos 16. Os 16 ali para cima arrancaram maior e pode ser que mais pessoas melhorem, né? Esses valores, que é os caras que vão atrás mesmo dos 13 maior. Eu, por mim, o que eu fiz aqui já tá de grande tamanho, não vou forçar, até porque não pode ficar gastando power, né, cara? Tá bem complicadinho. Henrique, à noite. Riddle, grande Riddle, tamo junto, mano. Sim, fiz a livezinha hoje mais tarde, tá? Mas já estamos fechando já. Agradecer todo mundo que compareceu aí. Galera, os valores que eu tirei foram esses aqui. O 13 estrelas de 11.390. 16.837 no 12 estrelas com a vara 5. Lembrando que foi com a vara 5 do tubarão. O tubarão limão, 16.112. O 12 estrelas do meu. O cara que tá tentando buscar aqui, vai ficar um pouco difícil para ele, mas talvez ele pegue. Esse Johnny é brabo. Vou mostrar também qual a configuração que eu tirei o 13 estrelas do Épico, tá aqui. É vara 4.7, 30, 3.8, 90, 4.2, 14. O bônus eu tenho da Moreia, 5.6, e tenho também dele agora, 5.2. Busquei esse bônus hoje de manhã cedo. E nós temos aqui na árvore, tá do mesmo jeito que eu tirei. Dois pontinhos aqui, um pontinho só nele e o versus full. Foi assim que a gente conseguiu hoje aquela meta de 13 estrelas ali. E foi isso. Não precisei gastar pérolas na nossa no GT. Foi isso, galera. Obrigado aí. Obrigado que todo mundo compareceu. Grande Avito. Fui. Valeu, Emerson. Tamo junto, cara. Seu campeonato tá fácil, hein? Cara, tá fácil. Tá fácil em termos, né, Avito? Por quê? Vou explicar. Meu pesqueiro não é bom, né, cara? Eu não tenho vara boa aqui. E eu acho assim, mano, que não tá tão fácil, não. Pra mim, não tá tão fácil porque os caras aqui, ó, todos estão em cima, ó. Estaria fácil se eu tivesse com uma pontuação muito elevada. Tá tranquilo, mas não tá tão fácil, não, por conta dos meus equipamentos. Então, tá razoável que ainda tem chance desses caras me passarem, ó. Eles estão tudo com vara 7. Eu tô indo muito bem, mas eles que não estão arrumando nada, cara. Porque aqui, ó, vara 7 mítica do Tubarão Limão. O outrozinho aqui, ó. Tem um aqui embaixo aqui também, ó. Tem o Legendário, vara 7 do Legendário. Eu não tenho vara 7 do Legendário. Talvez ainda não fique em primeiro, entendeu? Vai ficar bem pegado aqui, ó. A Vitor, não tá tão fácil assim pra mim, não. Talvez o seu aí esteja mais pegado, né? Talvez. O seu aí, os caras estão em primeiro, estão com uma pontuação maior. Os caras tiraram 45 e 600. Mano, depende muito do rank do seu level, né? Do seu level e o que você trabalhou com seus anos do seu level aí, cara, depende muito. Mas vamos lá, vamos lá. Valeu, galera, obrigado pela presença aí, tamo junto, tá? Fiquem com Deus. Boa noite aí, até a próxima live aí. Amanhã a gente deve chegar aí de novo nesse mesmo horário, depende do evento. Dependendo do evento, mesmo horário que a gente tá. 194. Pô, legal, cara. Então quer dizer que os caras aí, no seu nível, que caíram na sua,
Estão bem fortes, tá? Estão bem fortes. Mas aqui tá tranquilo. Valeu, valeu. Fui, galera. Tchau. Até mais.